Deixa eu só retomar o que a gente estava falando no vídeo anterior. A gente estava falando sobre os mapas conceituais, né, que foi proposto na década em 1970 por Joseph Novak, baseado numa tentativa de representar de forma explícita as estruturas cognitivas, né, de como você pensa, de como você raciocina. Se alguém estiver assistindo esse vídeo, tem um anterior onde eu explico toda essa parte do Alvin Bell, onde eu falo das estruturas cognitivas. Então a gente começou com o desafio de pegar um tema que seria a gripe, né? O que é a gripe, que a gente vai chamar de questão focal, e vai desenvolver um mapa conceitual em cima disso aqui, tá certo? Então eu estava mostrando esse mapa conceitual que eu desenvolvi sobre... Então como é que eu fiz isso aqui, ó? Aqui eu usei direcionado, tá? Mas eu poderia ter feito sem direcionamento, né? Esse mapa conceitual que eu montei aqui, eu vou abrir ele agora num software, que é inclusive proposto pelo Novak e o Canhas no laboratório deles. E esse software se chama CMAP Tools. O CMAP Tools, eu acabei de ver que eu fiz uma bobagem. Eu não sei se eu vou conseguir. É porque o CMAP Tools é um software para construção de mapas conceituais, tá? E ele funciona, ele é capaz de funcionar, ele está aqui, né, agora, ele pode funcionar localmente, você pode gravar lá com locais ou na nuvem, tá certo? E agora que eu me dei conta que eu gravei na nuvem o mapa dessa aula, e eu não estou com acesso à internet, então a gente não vai conseguir ver ela. Mas é esse mapa que vocês estão vendo aqui, ele foi criado... Ele foi criado na nuvem, né? Ou na nuvem não, nesse CMAP Tools. Você consegue construir essas coisas aqui. Você faz conceitos e você consegue interligar conceitos, né? Então aqui dá para dar uma revisada no que a gente viu. O Novak propõe um mapa conceitual que representa explicitamente as estruturas cognitivas, né? Que são essa proposta de como a gente aprende, que é parte da aprendizagem significativa, que é inspirado no que o Piaget chamou de esquemas. Então agora a gente vai fazer o seguinte: eu vou pegar os mapas que vocês fizeram sobre a gripe e a gente vai começar a pensar no mapa aqui, tá? Então eu vou fotografar o mapa de vocês e vou trazer para cá, tá? Então voltando, a gente estava falando sobre... eu tirei fotos dos mapas que vocês fizeram, certo? Então vamos criar um mapa desse aqui nesse software CMAP Tools, tá certo? Então eu vou colocar ele local, eu posso colocar isso no meu HD aqui, tá? Então eu vou fazer um novo CMAP, tudo bem? Aí tá aqui o novo CMAP, certo? Como é que funciona isso aqui? Bom, se eu der um duplo clique... eu voltei a gravar? Deixa eu ver. Tá gravando? Tá gravando. Se eu der um duplo clique aqui na tela, ele vai me criar um conceito, tá? Aí eu posso chegar aqui e dar um duplo clique dentro da bolinha e escrever, por exemplo, gripe. Então, gripe é o ponto de partida. Eu posso, inclusive, colocar isso... em qualquer lugar aqui, eu posso mudar o tamanho se eu quiser, eu posso mudar a fonte de letra se eu achar que está pequeno, botar maior aqui, eu posso mudar a cor, enfim, eu consigo trabalhar bastante nesse mapa, tá certo? Bom, a partir daí, uma vez que eu tenho a gripe aqui, né? Vamos ver o que as pessoas pensaram sobre a gripe. Esse aqui é do lobo. Por exemplo, gripe é uma doença, né? Então esse cara aqui achou que gripe é uma doença. Deixa eu ver aqui. Gripe... olha, tem vírus, retrovírus. Meu Deus! Nossa!
Caramba, é retrovírus, gripe? Você sabe assim, porque o retrovírus, ele, se não me engano, o retrovírus é o que muda a sequência da RNA, do RNA dele. É, o retrovírus é o que injeta RNA, ao contrário, vira DNA e depois, né? É por isso que é retrovírus, é. Bom, nossa, aqui tá. Aqui ele não fala que é uma doença, hein? Vamos ver esse aqui. Vírus. Tem sempre vírus na história, né? Então vamos colocar o conceito de vírus aqui. Aqui tem o conceito de vírus, certo? Então, a gente pode imaginar, né? A gripe, o que que é? A gripe é um vírus ou é uma doença? É uma doença, né? Causada por um vírus. Causada por um vírus. Então vamos lá. Como é que eu ligo os dois conceitos? Vocês estão vendo que quando eu clico aqui em gripe, ele me dá essa aba aqui que me permite ligar nesse cara aqui. Tá vendo? Eu acho que a ligação vai calcular. Oi? A setinha seria os vírus acompanhando a gripe. Depende do que você vai escrever na aresta. É. Se você escrever causado, seria nessa direção. Se você colocar causa, aí você faz na direção contrária. Depende, assim, não tem regra para isso. Tá? Agora, uma coisa que tem é o seguinte. Na hora que você desenha essa seta, tá vendo que não está saindo seta aqui? É porque aqui no, na linha, ele tem vários padrões. E um dos padrões é que, se, eu não sei porque esse padrão é assim, mas o padrão é, se for para baixo, ele não desenha a linha. Se for para cima, ou seta, se for para cima, ele desenha seta, enfim. É porque, às vezes, quando você faz para baixo, é como se você estivesse fazendo uma hierarquia. Aí você não quer fazer seta. Quando você fizesse para cima, é como se você estivesse fazendo conexões, né? Então, por exemplo, aqui, você pode botar assim, a gripe e vírus, se eu botar no mesmo nível, tá vendo que ele mostra a setinha? Porque eu não tô... É, né? Mas eu poderia, eu não sei. Vamos falar qual é o vírus que, que causa a gripe? É o H1N1. É, mas aí você já está falando de uma gripe mais, né? É uma influenza, não é isso? Não é influenza? Então eu posso escrever aqui: influenza, certo? Então, influenza. Eu posso dizer que influenza é um vírus, né? Então eu posso querer ligar esse cara nesse, tá? Ou... Bom... Eu não sei porque ele tá mostrando dois aqui. É... Então influenza é um vírus. Como eu fiz de cima, de baixo para cima... É, não, deixa eu deletar. Deixa eu fazer de cima para baixo. De cima para baixo, ele não coloca setinha. É como se eu pudesse fazer, por exemplo, hierarquia. Tá certo? Eu posso colocar E1, já que não vai aparecer direcionamento aqui. Tá certo? É... Então eu posso pegar essa seta agora do causado, né? E ao invés de ligar ele no vírus, eu posso ligar ele no influenza. Não é isso? Então a gripe é causada por pela influenza, que é um vírus. Tudo bem? E aqui eu posso ter uma hierarquia, né? Eu não posso ter outro vírus aqui. Por exemplo, eu posso ter o ebola. O ebola é um vírus, né? Aí, nos mapas conceituais de vocês, muita gente fala da febre
porque eu também falei da febre, eu acho que eu influenciei vocês, né? Essa aqui foi a solução do preguiçoso, hein? Botou gripe no meio e só os caras em volta, assim, né? Mas, na verdade, isso aqui é mais uma rede. Por exemplo, a gripe tem como sintoma a febre. Então eu posso colocar aqui um conceito de febre. Eu posso colocar o conceito de sintoma ou eu posso ligar esse nesse e colocar sintoma aqui. Mas posso também fazer um nó sintomas, ligar a gripe no nó sintomas e botar todo mundo ligado a sintomas? Posso também. Não tem um jeito certo de fazer, é mais como você tenta arrumar as coisas na sua cabeça. Se tiver a oportunidade, um dia eu vou falar para vocês sobre ontologias. Você consegue fazer isso para o computador interpretar. Então a máquina, hoje em dia, você consegue representar isso computacionalmente de tal maneira que a máquina consegue ler e interpretar o que você escreveu. Tá certo? Agora, bom, vamos lá. Vamos imaginar o seguinte. Vamos imaginar que eu quero fazer um... Eu quero botar o desenho de um vírus aqui. Tá certo? Quero botar um vírus aqui dentro desse caretinho aqui, tá? Eu acho que eu tenho o desenho de um vírus, tá? Deixa eu achar ele aqui. Não, peraí. Eu tenho esse... Deixa eu ver se eu tenho o desenho do vírus. Eu tinha o desenho de um vírus em algum lugar. Aí, eu sabia que eu tinha o desenho de um vírus. Então aqui está um vírus. Eu não sei se o influenza é assim, tá, gente? Mas tudo bem. Então, o que eu vou fazer agora? Eu quero colocar no meu mapa conceitual o vírus, certo? Então eu posso aqui no CMAP Tools criar uma pastinha. Essa é a área, é uma área que eu vou chamar área de trabalho. O legal disso, e se eu tivesse conectado na internet eu ia mostrar para vocês, na próxima aula eu posso mostrar, é que se você clicar aqui na nuvem, ele coloca isso na nuvem e pode sincronizar várias máquinas, inclusive trabalhar em colaboração, tá? Mas eu vou botar local aqui. Eu vou mandar ele criar uma nova pasta. Eu clico com o botão direito. Eu peço para ele... não, é com o botão direito? Ou é aqui, arquivo? Uai. Eu tinha feito isso. Espera aí. Nova pasta. Aí vamos dizer que eu estou fazendo a nova pasta sobre a gripe. Tá? Eu posso botar nessa pasta, se eu quiser, tudo que está relacionado à gripe. Certo? Posso, por exemplo, salvar esse mapa na pasta aqui, ó, na pasta da gripe, tá vendo? Mapa da gripe, por exemplo. Posso botar o nome, certo? Então ele vai colocar aqui dentro, tá vendo o mapa da gripe? Tá. Aí, agora, uma das estratégias é o seguinte, tem essa figura aqui que eu quero usar, tá? Então eu posso pegar essa figura e posso arrastar para aqui para dentro, ó. Tá? Aí ele vai pegar essa figura aqui, eu vou dar um nome. Vamos chamar de vírus. Né? Eu não vou botar acento, mas vírus, tá? Então ela agora foi carregada para a área de trabalho do meu mapa conceitual. Ela trouxe. Do mesmo jeito que eu posso botar figura, ele aceita que eu ponha vídeo. Ele aceita que eu ponha a página HTML. Eu posso botar várias coisas aqui dentro, tá certo? Agora eu vou pegar esse vírus e vou colocar aqui, ó. Tá? Aí ele me pergunta, que eu quero colocar tipo um linkzinho para ele abrir a figura ou eu quero salvar com um pano de fundo? Ele bota salvar com um pano de fundo. Então agora
Uai. Ah, ó, é um GIF animado, tá vendo que legal? Mas ele não tá deixando eu colocar aqui. Ah, não, peraí. Eu acho que ele não deixa eu colocar o GIF animado como pano de fundo. É. Ele não deixa eu colocar o GIF animado como pano de fundo. Aí o que eu vou fazer é o seguinte. Peraí. Eu vou pegar esse GIF animado. Putz, ele tentou abrir no Fotos. Não sei porquê. Eu vou pegar esse GIF animado e vou salvar com PNG. Ah, ele não está deixando eu salvar como, né? Nossa! Esse aqui é animado também? Não, esse não é animado. Então, eu vou salvar esse que não é animado aqui. Tá? Vamos ver se ele deixa eu colocar esse que não é animado, tá? Então agora eu vou pegar esse cara, vou jogar pra cá e vou pedir pra ele colocar como pano de fundo, tá? Aí o que ele faz? Aqui eu vou dar um resize, que é mudar o tamanho dele pra caber na cela, por exemplo. Ok. O que ele faz? Ele coloca a imagem aqui no fundo, tá? Eu consigo depois dizer pra ele que eu quero que o texto fique na parte de cima. E eu consigo dar um resize aqui. Tá? Então vocês estão vendo que a noção de vírus fica ilustrada aqui. Agora, o que é um vírus, tá certo? Bom. E do mesmo jeito que eu faço isso, eu consigo, por exemplo, pegar uma página inteira. Por exemplo, isso aqui, ó, é uma página que fala sobre vírus, tá? É uma página que vai falar alguma coisa sobre vírus, tá vendo? Tudo bem que não é o vírus que a gente quer, tá? É um outro vírus que ataca a bactéria E. coli, tá bom? Mas vamos supor que fosse o vírus que eu quero, tá certo? Eu posso criar uma pasta dentro dessa e vou chamar de página do vírus, por exemplo, tá? Aí eu criei essa pasta aqui dentro, com a página do vírus. Eu vou pegar essa página inteira do vírus, certo? E eu vou trazer aqui para dentro, tá? Então ele vai me dar a relação de quais são as coisas, tá, que tem, é uma página HTML e as respectivas imagens. Então eu peguei o site inteiro, coloquei aqui. Eu vou dar um adicionar tudo. Ah, ele não pôs dentro da página do vírus. Eu acho que ele, ah, eu devia ter aberto. Não tem problema. Eu vou fazer assim. Eu vou pegar esse pessoal todo aqui e vou arrastar para cá para dentro. Pronto. Então agora essa é a página do vírus, tá certo? Eu trouxe aqui para dentro do sistema. Agora eu posso pegar essa página e eu posso, por exemplo, colocar aqui. O que que vai acontecer? Eu vou criar sobre vírus, se eu quiser saber mais sobre vírus, tá certo? Por exemplo, posso escrever aqui: detalhes sobre como o vírus contamina, como o vírus atua, por exemplo, tá? Eu vou colocar isso aqui, e agora se eu clicar aqui e abrir sobre o vírus, ele vai abrir para mim a página, certo? Aí eu vou conseguir fazer o seguinte, eu vou salvar esse mapa, tá? E eu vou pedir para ele para gerar uma página HTML.
Então eu vou exportar como página web, tá? Isso aqui. Aí agora que eu estou exportando como página web, eu posso colocar em algum lugar isso aqui como uma página web, tá? Por exemplo, no próprio Educação e Tecnologia aqui, tá? Vamos chamar de mapa exportado. Eu vou colocar aqui mapa da gripe. Aí o que, que vai acontecer? Nessa página onde eu coloquei ele, tá? Se eu pegar o mapa exportado, eu posso mandar abrir aqui, tá? E ele exporta para mim o mapa conceitual como uma página HTML que eu posso publicar e com link com tudo. Quer dizer, eu posso clicar aqui e abrir sobre o vírus. Bom, ele não trouxe... ele não entendeu, quer dizer, eu tinha que ter colocado que ele tinha que ter trazido junto as imagens, né? Isso é um pouco mais complicado. Talvez eu devesse, no fundo, na hora que eu, para ele entender que tem que trazer as imagens quando você exporta, o ideal seria, como todas essas imagens fazem parte dessa página, seria trazê-las também para esse cara aqui, ó, e deixar todas elas aqui, tá vendo? Então elas vão aparecer como conjunto de imagens que acompanha essa página junto com esse HTML aqui, né? Na verdade, talvez a melhor forma seja trazer toda ela para cá e adicionar tudo de uma vez. Ah, ele adiciona separado, tá? Então agora, se eu mandar salvar e exportar como página web, agora ele vai completo. Então aqui você consegue ver ele completo agora, tá? Então se você abrir ele, você tem aqui agora ele completo, você consegue ver a página, tá vendo? Você consegue ver toda a construção do mapa conceitual que você fez no sistema, tá? Bom, então, isso aqui é um overview de como funciona o CMap Tools, né? Como é que a gente monta. Bom, o que eu quero fazer agora, a segunda parte da atividade agora. Então, a gente foi construindo um mapa conceitual com o que vocês escreveram. Vocês foram escrevendo coisa, tem coisa sobre retrovírus. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Tem vários sintomas, né? Teve gente que fez vários sintomas aqui. Eu poderia, na verdade, colocar aqui um nó de sintomas, como sugeriu Carol, é isso? Eu poderia ter um nó de sintomas e ligar os sintomas aqui se eu quiser, usuário sintomas, tá certo? E aqui vão tendo, ó, gripe tem cura. Bom, depende do que tem cura, né? Na verdade, você fica... meio que se resolve por conta própria, né? Então agora a gente vai fazer o seguinte exercício, tá? Que a gente vai simular o exercício do nó. Termina de mostrar, professor. O quê? Ah, os outros mapas? Os outros mapas. Então vamos lá. Esse aqui ficou bem simplão, né? Febre, coriza. Todo mundo fala de coriza, né? Parece que é um negócio que... aí tem cansaço. Muita gente deu foco nos sintomas, né? Então, muita gente trabalhou desse lado aqui, ó. É como se eu chegasse aqui... Você percebe que eu consigo, por exemplo... eu posso realmente apagar esse cara aqui, colocar um conceito chamado... Vê como é fácil construir um negócio aqui? Sintomas. Tem empresas que usam isso, tem software desse que elas usam para as pessoas trocarem ou debaterem ideias. Então elas fazem mapas conceituais, elas discutem os mapas delas, como a gente está fazendo aqui. Então eu posso ter sintoma febre... Eu posso ter
dor no corpo, né? Eu acho que muita gente falou de coriza, né? Como é que se escreve coriza? Com Z, assim? Hã? Eu nunca escrevi isso. Ou é corize? Então eu vou botar esses caras como sendo sintomas, tá? E aí eu vou colocar conexões, né? Esse com esse. Não é bem E1, né? Agora eu queria fazer um negócio que ele não aparecesse a setinha. Assim, eu acho que tem que ser mais para baixo para não aparecer a setinha, né? Eu vou botar no singular aqui, sintoma, por exemplo. Esse aqui eu vou botar E1. Sintoma. Aí eu boto outro aqui. E aí eu posso ligar esse com esse. Tá? Por exemplo, tem esses sintomas. Então muita gente deu foco nos sintomas da gripe, né? Dor no corpo, catarro no peito, coriza. Tá. Alguns falaram do vírus. Nossa, fagocitose? Nossa senhora, os glóbulos brancos fazem fagocitose. É isso aí. É isso aí. Tem a história do alho também aí, né? Tem antitérmico para febre. Antitérmico para febre, é isso. Contamina, o vírus contamina a célula, produz mais vírus, que gera gripe. E os glóbulos brancos atacam os vírus. Gostei. Aí é o foco no processo, né? A gripe é contagiosa. Aí tem as formas como pode ser contaminada. Beijo. Se a gente juntasse esses mapas conceituais todos, eu acho que ia ficar um negócio bem completo, né? Então, eu peguei um pouco, alguns de vocês falaram sobre o vírus, não é isso? Que é o vírus influenza, tá certo? E o vírus influenza ataca as células do corpo, não é isso? Bom, agora eu vou pedir para vocês o seguinte, vamos imaginar, a gente vai fazer hipoteticamente a seguinte situação. Vamos imaginar que vocês nunca tivessem ouvido falar da ebola. Tá? E que vocês estão agora tendo a primeira aula sobre ebola. Aí eu falo para vocês, bom, ebola é um vírus. Tudo bem? E esse vírus ebola, ele também ataca o corpo humano, só que ele causa hemorragias internas múltiplas. Tá certo? E ele tem uma alta taxa de mortalidade quando comparado com a influenza. Então, o ebola mata a maioria das pessoas, e a influenza mata uma pequena parcela das pessoas, certo? Finalmente, eu quero falar para vocês, eu não sei quanto vocês sabem, mas o influenza tem muitas variantes, não tem? Ela vai mutantes, né? O ebola tem mutantes? Tem também. O ebola também tem mutantes. Os vírus que mutam, que tem muitas mutações, eles são difíceis de fazer vacina. Porque quando você faz para um, aparecem mutações e essa vacina não serve muitas vezes para o outro. Tá certo? Bom, vamos supor que esse assunto eu falei para vocês agora. O que eu quero que vocês façam? Eu quero que vocês peguem o mapa conceitual de vocês, que vocês fizeram, e acrescente, tente relacionar gripe com ebola, o que eu acabei de falar agora. Tá certo? Então, façam isso agora. Escrevam sobre ebola. Mas faz outro? Não, não, no mesmo. No mesmo? É. Não precisa ser muita coisa, não. Só um minutinho.
Ok, então vocês tiveram tempo de fazer os mapas agora. Vamos ver o que é que mudou. Então, se vocês seguiram mais ou menos o que eu pedi, aqui está o Ebola. O Ebola é, também é um vírus, tá certo? Também causa febre, eu acho que sim, não tenho certeza. Mas deve causar, né? É, tem alta taxa de mortalidade. Não sei o que a imunidade tem a ver com isso, mas ela está ligada aí. Vamos ver esse caso aqui. Esse aqui ele botou Ebola, mas não ligou ainda com a influenza, né? Vamos ver aqui o João. O retrovírus, bom, ele está com um vírus de RNA. O Ebola também é de RNA? Não, o Ebola eu acho que não é. Eu olhei aqui na internet para... Não, ele tem alguma história de RNA, SSRNA, mas eu não sei o que isso quer dizer ainda. SS. Hã? É só SSRNA. Tá, que grupo? Grupo 5, SSRNA, não sei o que. Não entendo muito de vírus, então... Vamos ver esse aqui, ó. Causa, hemorragia interna... Sangue sem proteção, contato com a pele. É contagioso, é desagradável. Bastante, hein? Bastante desagradável. Mas é mesmo aí. Ah? É bem desagradável. O cara falou, ó, tem uma coisa desagradável pra contar, assim, tal. Bom, então... Vamos colocar o Ebola aqui, ó. Ebola. Certo? E a gente também vai colocar aqui o Ebola. Também ele é um vírus, certo? Tá? E aí a gente pode ir falando mais sobre Ebola. Né? O que que esse mapa me ajuda? Bom, primeiro, se eu usar isso como prática, o que que vocês podem me dizer que isso gera? Então, é só para vocês entenderem. O que o Novak estava tentando fazer quando desenvolveu a teoria dos mapas conceituais é que eles queriam entender como as crianças organizavam mentalmente as coisas, tá? No fundo, fazendo essa atividade, eu sei como vocês organizam mentalmente as coisas, certo? E como, ao você aprender um novo conceito, como você acomoda isso que você aprendeu na estrutura que você já tinha. É como se esse mapa ele fosse capaz de botar para fora, de tornar explícito o framework ou a rede do que está na sua mente e o que você está pensando, tá? Se eu fosse usar isso como ferramenta educacional, que grande diferencial você acha que esse mapa conceitual tem? Eu posso usar ela para avaliar alguma coisa? Pode. Você vê se a pessoa ela aprendeu todas as etapas ou se ela acabou pegando só início e fim. Por exemplo, gripe e depois o estado final, o estado inicial que é contaminação, estado final, gripe. A pessoa não passou pelo meio, não passou pelas expansões. Daí você percebe que ela não prestou tanta atenção, não sabe tanta coisa. Certo. Então você consegue você consegue ver o quanto, por exemplo, uma criança ou quem eu estou falando, o quanto ela aprendeu sobre o que eu estou falando, não é isso? Eu consigo também mostrar o mapa conceitual do que eu estou pensando e debater o mapa conceitual do que eu estou pensando com o mapa conceitual que vocês têm em relação às coisas. Então a gente consegue, né, debater mapas conceituais, concorda? Por exemplo, eu posso usar o mapa conceitual para apresentar um tema, como eu estou fazendo aqui. Você viu que eu usei o mapa conceitual para falar
sobre Piaget, etc. Então eu posso apresentar o mapa conceitual, mas ao mesmo tempo eu posso ver o mapa conceitual que vocês fizeram. Quando você faz o mapa conceitual, você reflete sobre como você está organizando aquele conhecimento e você diz, ah, então é assim que eu estou pensando isso. E isso parece, mas isso é importante. Às vezes, até se você, durante uma aula, por exemplo, o que, que vocês fizeram quando a gente teve o desafio do... Quando a gente teve o desafio do Wolf's... Wolf's Change Rivers, né? Por que, que vocês desenharam um diagrama? De uma certa maneira, vocês estavam tentando fazer um mapa conceitual, né? O lobo causa não sei o quê, que faz não sei o quê, né? Vocês estavam tentando capturar o que eu estava tentando, que eu falei que era rápido, tinha muito conhecimento, que eu ia fazer pergunta. Aí você faz um mapa. Então, não acho que o mapa, que é essa proposta do Nova, ele é um aparato muito importante, e principalmente, que eu acho que o João comentou, quando os conhecimentos são complexos, quando as inter-relações são complexas. Ou, algumas vezes, quando não está claro na sua mente como as coisas se conectam. Às vezes, não está muito claro na sua mente, o negócio está meio confuso ali. A primeira vez que vocês assistiram o Wolf and Rivers, vocês não estavam tão claro, né? Se eu perguntasse depois no final do vídeo, mas, peraí, o que foi que fez com que os ursos aparecessem? Vocês diziam, sei lá, não lembro bem, né? Por que não? Por que você não lembra bem? Você vê que na hora que você escreveu o mapa e botou uma materializou ele, você percebeu que a mídia externa, pegar o que estava na sua mente e colocar no papel, fez com que você percebesse melhor o conhecimento na hora que você pudesse me responder as coisas? Eu acho que se eu dissesse apenas para vocês, prestem atenção até o fim do vídeo, depois eu vou perguntar. Talvez vocês não conseguissem responder tantas coisas, tá certo? O mapa, ele permitiu que você materializasse isso de alguma maneira, correlacionasse as coisas, e depois você voltasse para ele, não é? Então, essa mesma coisa pode ser assim, você pode imaginar que o mapa conceitual é uma espécie de espelho da sua mente. Você coloca no mapa, você pensa. Muitas equipes, muitas empresas usam isso mesmo, assim, vamos sentar aqui e vamos discutir como nós vamos fazer alguma coisa, a gente vai fazer isso. Vamos fazer um mapa conceitual sobre isso, vamos pensar como a gente conecta as coisas e vamos trabalhar em cima disso, tá certo? Bom, o mapa conceitual serve, e eu já vi isso, para você perceber que os seus alunos estão entendendo alguma coisa errada, certo? Por exemplo, se você pede para uma criança escrever um mapa conceitual, e aí quando ela escreve um mapa conceitual, você vê no mapa conceitual isso aqui, ó. Ebola causa gripe, certo? Se eu vejo ebola causa gripe, o que, que eu sou levado a acreditar? Que tem alguma relação entre o ebola e a gripe, concorda? Mas esse é um conceito que está errado. Ebola não causa gripe, certo? Então, quando eu faço um mapa conceitual, eu posso olhar o mapa conceitual da criança e dizer assim, isso aqui que você escreveu não é isso. Não está bem colocado, não está bem construído. Às vezes você vê que a construção não está boa, né? Então o mapa conceitual, como esse espelho do que está acontecendo dentro da mente da criança, ele pode servir para você ver, perceber, mapear, documentar o que a criança está pensando, o que o aluno está pensando, e trabalhar em cima disso. Entenderam? Alguma dúvida? Bom, a gente vai dar uma pausa para um intervalo, só que nessa pausa do intervalo, antes de vocês saírem,